Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta e vai ser anunciado. Praticamente já estamos com quase 100% do projeto que está no Congresso, do novo programa Bolsa Família, que é o Auxílio Brasil, aprovado. Deve ser definido já nos próximos dias. O Congresso Nacional debateu, faltam alguns itens para concluir 100% e ser anunciado todas as regras, todos os bônus, todos os benefícios. E é uma semana, um mês importantíssimo, porque nesse mês de setembro será anunciado finalmente pelo presidente Bolsonaro um novo valor. R$300, que ele já bateu na tecla, que deve ser, mas é aquela coisa. E R$400 é possível. O que eu acho interessante é que tem algumas pessoas que torcem contra. Lamentavelmente, vamos ser realistas. Tem gente que, ah, Alex, não vai ter aumento não, o governo está no vermelho. É isso que o governo quer. O governo quer passar essa imagem de coitadinho, de pobrezinho, que não tem dinheiro, que está tudo difícil. Mas vocês estão sabendo que o Brasil é um dos países que está mais conseguindo arrecadar impostos em todo o mundo? Se não for o primeiro país, é um dos primeiros, que é campeão em arrecadação de impostos. Ou seja, está difícil, está delicado, mas os impostos estão sendo arrecadados. São impostos lá do arroz, da gasolina, do óleo de soja, da energia, né, do gás de cozinha. Pois é, como é que o Brasil está no vermelho desse jeito? E muita gente entende o seguinte: não vai ter aumento porque foi entregue, e esse projeto que foi entregue ao Congresso não visa aumento. De fato, eu já expliquei isso, eu não vou repetir, mas deixar bem claro, foi um projeto de 2020 e 2021, foi um projeto que não deu tempo de fazer atualização, por isso que eles entregaram um projeto só para cumprir o prazo, para não sofrer pedaladas fiscais e algum processo de impeachment. Vai ter aumento, Alex? É isso que a gente espera. Eu sempre toco na questão dos precatórios. O ministro Paulo Guedes está tentando renegociar a questão dos precatórios, porque se conseguir esses precatórios, vai ter fonte. Se não conseguir esses precatórios, vai ser mais difícil, mas não impossível. Teria um plano B. E o plano B já está em execução. Qual seria, Alex? Uma renda nova que vai ser apresentada ao Congresso fora do teto de gastos. O suficiente para aumentar aquilo que o presidente já vem batendo na tecla. 50% de aumento em cima do seu valor hoje. Você quer beneficiar o do Bolsa Família. E aí ficaria a questão. Nesse outro plano teria aumento para uma prorrogação, ou seja, um aumento de mais duas parcelas? Alguns analistas dizem que não. O que poderia ter dinheiro suficiente para ter uma segunda prorrogação, novembro e dezembro, seria a aprovação dos precatórios. Se os precatórios não forem aprovados, então entra o plano B. O plano B visa aumento no Bolsa Família para o Auxílio Brasil. E aí fica a questão, a gente batendo na tecla. E as pessoas, a partir de novembro, vão viver de quê? Sem auxílio emergencial, são 25 milhões de brasileiros sem nada. E aí o bicho vai pegar se isso acontecer. Por isso, é uma expectativa grande de que essa negociação realmente tenha êxito, né? Ou seja, tenhamos aí uma boa notícia, uma boa informação. Deixa eu falar uma coisa a você, que ontem tivemos as mobilizações e aí alguns analistas falam que não foi sucesso, ficou abaixo do esperado, só que ontem nem foi um processo pró-Lula, nem foi um processo, né, uma mobilização pró-Bolsonaro. Nem foi a favor do Bolsonaro, nem foi a favor de Lula. Foi contra os dois. Aí teve Alexandre Frota, o deputado federal, teve André Janones, inclusive, falou, você vai ouvir o que ele falou. Também teve o Ciro, o candidato à presidência Ciro. Você já acompanhou em vídeos anteriores aqui no nosso canal. Enfim, e não foi aquele sucesso. Ficou abaixo. Aí já vai ter outra mobilização. Outra mobilização vem por aí. Ou seja, estamos passando por um processo só de mobilização aqui no Brasil, 7 de setembro, 12 de setembro, agora vai ter outra. Outra e agora vai ser pró-Lula, pró-Lula. É, vamos acompanhar. Olha só, dá uma olhadinha no projeto que praticamente está aprovado. Deixa eu mostrar aqui para você. Já pediu o joinha, o like? Faz isso agora, tá? Dá esse joinha, dá esse like. É importante você fazer isso agora porque a gente vai se envolvendo com o assunto. Se deixar para depois, termina esquecendo. Essa é a grande verdade. Essa moralzinha, você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações, faz isso agora, tá bom? Bora lá? Dá uma olhadinha aí. Para você entender esse projeto que está quase pronto e vai ser anunciado. Momento de tensão e expectativa. Semana importantíssima para o futuro do programa. Cadê aqui?
Pronto, tá aqui. Bora lá. Dá uma olhadinha no teu celular, no teu notebook. Esse aí é o projeto das 14 folhas. É muita coisa, mas pelo menos está bem adiantado. O artigo 1º, que é a respeito do Programa Auxílio Brasil, que diz o seguinte: fica instituído o Programa Auxílio Brasil no âmbito do Ministério da Cidadania, executado por meio da integração e da articulação de políticas, de programas e ações voltadas. Aí vem ao fortalecimento das ações do Sistema Único de Saúde, assistência social, melhor, suas, a transferência direta e indireta de renda, ao desenvolvimento da primeira infância, ao incentivo ao esforço individual, à inclusão produtiva rural e urbana, com vistas à emancipação cidadã. São objetivos do Programa Auxílio Brasil. Olha, isso aqui são várias páginas, eu estou só mostrando aqui uma parte. E quase 100% já estão aprovadas. O objetivo do Programa Auxílio Brasil é promover a cidadania com garantia de renda e apoiar, por meio dos benefícios ofertados pelo SUAS e a articulação de políticas voltadas aos beneficiários, a você do Bolsa Família, com vistas à superação das vulnerabilidades sociais da família. Aí vem o seguinte. Reduzir a pobreza e extrema pobreza das famílias beneficiárias. Fala-se que o valor vai aumentar de fato de R$ 89 para R$ 100 e de R$ 178 para R$ 200. O Congresso deve anunciar isso já em breve. Tá quase 100% esses detalhes, né, praticamente já está em fase de aprovação. Aí vem aqui: promover a cidadania com garantia de renda e apoiar por meio dos benefícios ofertados pelo SUAS e articulação de políticas voltadas aos benefícios com vistas à superação das vulnerabilidades sociais das famílias, reduzir a pobreza e extrema pobreza, promover prioritariamente o desenvolvimento das crianças e dos adolescentes por meio do apoio financeiro a gestantes, nutrizes, crianças e adolescentes em situações de pobreza ou extrema pobreza. Aí vem aqui mais o seguinte: promover o desenvolvimento das crianças na primeira infância, com foco na saúde e nos estímulos às habilidades físicas, cognitivas, linguísticas e socioafetivas, de acordo com o dispositivo na Lei nº 13.257, de 8 de março de 2016. Vem aqui: ampliar a oferta do atendimento às crianças em creches, estimular crianças, adolescentes e jovens a terem desempenho científico e tecnológico de excelência, estimular a emancipação de famílias em situação de pobreza e extrema pobreza, principalmente por meio da inserção dos adolescentes, jovens e adultos no mercado de trabalho, da integração das políticas socioassistenciais com as políticas de promoção à inclusão produtiva e do incentivo ao empreendedorismo, ao microcrédito e à inserção ao mercado de trabalho formal. Olha, gente, é grande, são 14 folhas, 14 folhas, mas praticamente quase 100% que você está vendo aí está aprovada, tá? Faltou pouca coisa para ser anunciado. A expectativa, nos próximos dias, estará sendo anunciado pelo Congresso. Renda familiar per capita mensal, razão entre a renda familiar mensal e o total de indivíduos da família, que eu sempre venho falando sobre essa questão aqui, ó, total de indivíduos da família. Isso aqui vai ser um tipo de regra que vai servir justamente para uma também nova seleção para quem está hoje no auxílio emergencial e está fora do Bolsa Família. Tem vários detalhes aqui, praticamente 100% praticamente aprovado. Aí vem os benefícios de superação da extrema pobreza, aquilo que eu já venho falando, o auxílio esporte escolar, a bolsa de iniciação científica, auxílio criança cidadão, auxílio inclusão produtiva rural e urbana, o benefício compensatório e transição. É grande, são 14 folhas aqui, eu só estou antecipando aqui, mostrando para você parte disso aqui. É que quase 100% está aprovado esse programa Auxílio Brasil e deve ser anunciado. Estamos na expectativa que seja anunciado já nos próximos dias. O Alex, sendo anunciado nos próximos dias, quer dizer que o presidente Bolsonaro já está se preparando para anunciar o valor, né? Que ele vinha falando 50% de aumento, se ele der 50% de aumento, vai a R$ 300. Se ele der um valor maior, então poderá chegar aos R$ 400, correto? Correto. Então, praticamente, né, vai ser anunciada já nos próximos dias, está quase 100%. A gente torce que o ministro Paulo Guedes consiga esses precatórios, porque conseguindo fica mais fácil ter acesso a um aumento, porque aí dependeria apenas do presidente Bolsonaro e de sua equipe técnica. Sem os precatórios, gente, fica mais difícil, principalmente um aumento bom, ou seja, chegasse na casa dos R$ 400 o valor médio. E outra coisa é sobre a prorrogação do auxílio emergencial. Muita gente, são 25 milhões de pessoas que vão depender dessa prorrogação.
E aí os precatórios será necessário. Se o governo tiver os precatórios à disposição, ficará bem mais fácil o acesso a uma segunda possível prorrogação, novembro e dezembro, tá? Olha, ontem tivemos as mobilizações do dia 12 de setembro, nem Lula nem Bolsonaro, mas teve lá o deputado federal André Janones, e você vai ouvir parte do discurso dele. Muitos analistas disseram que foi fraco, outros já dizem, outros discordam, dizem que foi bom, né? Porque nem era a favor de Bolsonaro, nem era a favor de Lula, era independente. Mas estava lá o Ciro, candidato à presidência, estava o João Dória também, enfim. Escuta aí o que disse o deputado federal André Janones. Janones falando ao vivo aqui de São Paulo, mas hoje não como deputado, sim como brasileiro. Quem está aqui é o brasileiro André Janones, que acredita, luta e batalha por um país melhor, junto com todos aqueles que defendem a democracia no nosso país. E eu estou com a camiseta aqui que faz uma provocação, uma pergunta. Que país é esse? Eu vou perguntar junto com toda essa galera aqui, que país é esse? Porque tá difícil da gente definir. Então vamos lá. Pessoal, o nosso país, o nosso Brasil, é o país que aceita uma cesta básica com os alimentos na altura, como a gente está vendo por aí? É um país que se cala para a rachadinha de um presidente da República? O nosso Brasil, o nosso querido e amado país, é um país da milícia! É um país onde o filho de um presidente que nunca trabalhou consegue comprar uma mansão de 4 milhões de reais? Então, eu quero perguntar a vocês: esse país é o país do quê? Esse é o país que a gente quer, é o país que a gente acredita, o país que a gente luta. Um Brasil que não aceita mais o preço dos alimentos na altura que está. É um país que acredita e reconhece o direito das pessoas mais pobres, das pessoas mais simples, em ter um auxílio emergencial digno, em colocar em prática o Auxílio Brasil, que até aqui está só na promessa. Esse é o Brasil que a gente acredita. Nós estamos tomando as ruas do nosso país e isso é só o início. Isso é só um primeiro ato de vários atos que virão em prol do auxílio emergencial, em prol do Auxílio Brasil, em prol da redução do preço dos alimentos, em prol de um salário mínimo digno. Esse é o Brasil que a gente acredita e que a gente luta. Tamo junto até o final. Fica aí que nós vamos voltar ao vivo aqui mostrando tudo pra vocês. Tá aí. Pra quem achou que o povo brasileiro não ia às ruas e não ia lotar e mostrar quem é que manda, tá aí a resposta. Tamo junto até o final.